Thank you.
dar uma primeira lida naquele material, porque tava bem complexa, uma coisa de filosofia, tava falando sobre a ética aristotélica. Então eu acho que vai ser bom eu dar uma lida primeiro assim, e aí depois eu leio mais uma vez pra entender e anotar direitinho. Já saímos da vida de equipe, agora é umas 10 e pouco. E eu não filmei muita coisa lá pra vocês, porque como eu falei, eu ainda fico com vergonha, né? De filmar na frente dos outros. E agora a gente tá indo embora. A gente deixou pra comprar as coisas pro Dia das Mães na última hora, né, amor? As lembrancinhas e as coisas do café da manhã que a gente ia fazer amanhã. E aí a gente achou que o supermercado ia estar aberto agora, até mais tarde. Mas já passou das 10 e a gente descobriu que fechou às 10. Então, vai ter que ficar pra amanhã. Aventuras da manhã. Aí a gente vai ter que acordar cedinho amanhã pra comprar amanhã cedo, porque não deu pra comprar agora. Aí viemos agora pra Jacareí pra buscar a minha mãe, que ela vai embora com a gente pra casa dela. E acho que a gente vai dormir lá na cidade hoje, porque aí amanhã cedo a gente já tá lá pra comprar as coisas, né? Não precisa sair de casa pra ir. Então vão acompanhando aí o que vai acontecer. Ah, uma dica, não deixe pra última hora, porque eu ia comprar as lembrancinhas pras mães também lá no Carrefour, né? Ia comprar uns vasinhos de flor, mas agora não sei o que eu vou fazer, vou ter que pensar em outra coisa. O Renan quer falar pra vocês como que foi a vida de equipe, que a gente teve vários insights. É verdade. Compartilha, amor. Não, cada vez que a gente vai é uma experiência diferente, né? E interessante, assim, a gente vendo com a experiência das outras pessoas, do dia a dia das outras pessoas, é, como Deus toca na nossa vida, né? A gente vai olhando o meu testemunho dos nossos amigos, então a gente vai enxergando coisas ali que a gente precisa melhorar também, né? Isso que é o legal da vida de equipe, é isso. Que a vida de cada um é testemunho para nós também, né? Então a gente vai se apoiando um no outro, se ajudando. E, nossa, foi muito legal. Hoje, eu tô como todos os encontros, né? Um melhor que o outro, assim. Acho que a gente tem muito a crescer junto, assim, cada vez mais. Sim. Uma das coisas da vida de equipe que é super legal também são os propósitos, né, amor? É verdade. Então, cada encontro a gente sai com propósitos pra gente cumprir. Propósitos bem práticos, assim, pra gente cumprir no dia a dia. Então, aí a gente revê os propósitos que a gente fez, tem que falar se fez, se não fez, isso é uma das piores partes. E aí a gente renova, né? Ou faz o mesmo, ou escolhe um novo. O ideal é que ele tenha relação com aquilo que foi conversado durante o encontro. E no encontro de hoje a gente falou sobre a idolatria, né? Sobre os ídolos que a gente cria, sobre como que é fácil a gente colocar a nossa felicidade nas coisas que são passageiras, né? E uma das coisas que eu achei super legal foi que a gente conseguiu enxergar que quando Deus fala, né, que não é pra gente, quando Ele pede, né, pra que a gente ame Ele sobre todas as coisas, não é pro bem dele, né, assim, né, tipo, ah, não é porque Ele quer ser amado sobre todas as coisas, mas é pensando na gente, porque Ele sabe que quando a gente tira Ele do centro da nossa vida, nós é que acabamos sendo prejudicados, né, então é pensando no nosso bem que Ele deixa esse conselho, esse mandamento. É muito legal, a gente tá acompanhando nas formações uma série sobre os 10 mandamentos, e aí lá falam que na verdade são 10 palavras, né, amor? Isso. Inclusive, pra quem quer acompanhar, tem um aplicativo, a gente já tá divulgando ele pra várias pessoas, que tem um aplicativo que tem essas meditações lá, né? Então é bem interessante como a gente vai trilhando esse caminho, assim, né? E vai aprendendo junto. Sim. E também pras outras pessoas que queiram aprender também. O aplicativo... Nossa, ficou tudo escuro aqui. Mas vocês vão escutando aí. O aplicativo chama Seed Time. E aí tem que procurar pelas meditações do Padre Mairo. Depois, se algum quiser, pode perguntar aqui nos comentários que eu vejo se eu consigo deixar o link. É muito legal, porque aí a gente... Explica sobre os 10 mandamentos. Sim, explica sobre os 10 mandamentos e por que que eles não são mandamentos, mas na verdade são palavras. Então não são ordens que um Deus mandão deixou pra gente, mas é o nosso próprio Pai que nos ama, que pensa no nosso bem, que deixou ali conselhos pra que a gente pudesse viver uma vida boa. Então é muito legal, vale a pena. Se vocês quiserem, a gente pode fazer um vídeo, né? Falando só sobre isso depois. É bem legal essa série do Padre Mairo. A gente pode fazer talvez um resumo pra deixar vocês com gostinho de quero mais pra ir lá escutar. Depois vocês contem aqui nos comentários. Música.
cheguei aqui na casa da minha mãe já. E aí eu pedi pra Juju emprestar um demaquilante, né? Pra poder lavar o rosto. Que eu não sabia que eu ia dormir aqui, então eu não trouxe nada. E aí eu usei... Deixa eu mostrar, Juju, isso aqui. Eu nunca tinha usado isso na minha vida. É dessa marca aqui, Ruby Rose. A gente não sabe como é que fala, né? Acho que é Ruby Rose. E é um mousse. Mostra, Juju, como é que fica. Gente, é muito gostoso. Parece que tá passando uma nuvem no rosto. Olha isso. Ai, vai desperdiçar. Meu Deus. Peraí. É pra fazer torta na cara. Vou fazer torta. Não, eu acabei de lavar o rosto, doida. Vai, passa aí pra mostrar pro pessoal como é que é. O rosto? Ué, você não vai tirar a maquiagem? Ok. Ah, mas tem que molhar primeiro, né? É, eu acho que tem que molhar primeiro. E é super gostoso, parece que tá passando uma nuvem no rosto. Brinquei com a Juju, que eu acho que saiu até minhas pintas do rosto com esse negócio. Vou falar pra ela lavar o rosto lá no banheiro e eu filmo pra vocês. Ai, a Juju vai fazer a... Eita, que meu Deus. A mamãe fala o quê, Juju? Pra tomar cuidado com essas coisas que fica ligada na tomada com água, só que daí o celular dela fica aqui. Mano, que vergonha alheia. Vai, Juju. Mas não tem que molhar o rosto primeiro? Ah, acho que não. Você falou pra mim que tinha que molhar? A Juju vai fazer a demonstração pra vocês. Vergonha. Você vai postar isso? Uhum. Ai, ai. Nunca me senti tão bem. Se a Globo vazar isso daí já é. Vai, eu seguro aqui. Tem que ser cuidadosa. E eu acho que você colocou um pouco demais, né? Quem pediu pra mim pôr? Mas não tanto, né? Engolista. Uma nuvem. É engolista. Não faz mal, não, aquela hora também entrou na minha boca. É só se eu não engolir, cospe. Pera, arruma minha mão, por favor. Ih, Juju, esse vídeo aqui vai virar uma vídeo cacetada, hein? Pra mim, né? Era pra ser um... Pra mim. Era pra ser um vídeo de... Um vídeo relaxante de... Ah, esse aqui é? Pera, deu tudo errado. Você esfregou? Tá tirando sem esfregar? E na boca, eu inalei esse negócio. Vai, esfrega o rosto pra tirar o... Meu nariz. Esfrega o rosto pra tirar o olho, pra tirar o... Pra tirar o delineado. Pra tirar o olho. Daí, tipo, chega lá no vídeo e não sai. Que vergonha teria. É, Juju, mas não foi uma boa demonstração, porque você não esfregou o delineado. Eu vou pegar mais, peraí. Pronto, agora você fala assim, me siga para mais dicas. Acho que não. Já pode falar. Me siga para mais dicas. Me siga para mais dicas. Esse tutorial maravilhoso. Vocês viram? Ó, como o sabonete lava bem. Tira toda a brincadeira, é que ela não esfregou direito, né? Não dá para colocar a culpa no sabonete. Mas então, com esse tutorial incrível, eu né? Eu tenho casa, eu tenho família, tá, gente? Com essa experiência sensorial que a gente fez agora, eu encerro esse vídeo. Um beijo. Até o próximo vídeo. Fique